Iha lorong sanul resing hat no sanul resing lima fulang ne Polisi Nasional Timor Leste munisipi Babanaro no unidad de patrullamento frontera capturatan sidadang naim balu nebe kompos husi memru PSAT ho sidadang baibaing nebe tamamai raibaran li husi dalang ilegal. Sidadang sirne kapura wang hira agente siguran sira halau patrullamento iha linya frontera muta ain. Ema sirne submete keda sona ba kuarentena molok submete ba proseso investigasaun. Komandante Penitenciari Munisipi Babanaro, Superintendente Sefi Octavio Araujo Bucar informa que estaune a foi encontro Conselho de Segurança Municipio e a Quartel Geral Penitenciari Kai Koldili. Neste momento, por ser hoje, capturação inibala na fati. Balo nive unidade de patrulhamento carne carruni, balo nive tamba ali de mai, tamba penitenciari comunicação de comunidade. Informação de comunidade, bala uma foto de uma, bala a polícia lá cima cai, agora se a quarentena. Morremos e a informação, e a cai lá, e a ira, e a tabai na Lima, esquadra, e a esquadra a tabai na Lima. Neve a minha aula na coordenação, orientação minha baia, comando, coração, município governado, aula na coordenação ou equipa saúde, para foto na Sira, a Lourba, a quarentena motai. To oras ne, Forza Segurança Munisipi Babanaro continua manten alerta ho di kontrola movimento ilegal ia fronteira ho di prevene transmisaun surtu COVID-19 na Plemo Xavier, GMN.